Conferindo então a previsão do tempo para a região sul do país, o ciclone se afasta para o oceano e a frente fria avança também para a região sudeste. A tendência é que seja uma sexta-feira de tempo firme. Pode ter alguma chuva no sul do Rio Grande do Sul, áreas do norte do Paraná, porém não é chuva volumosa e nem há o risco para temporais. A tendência é que o ar frio. Ganhe força com mínimas aí que já ficam na casa dos 9 até 14 graus no sul do Rio Grande do Sul. A tendência é que nos próximos dias a temperatura continue diminuindo, com mínimas aí que devem girar em torno de 10 graus sem risco para geada. Máximas mais elevadas no sábado, principalmente no norte do Paraná, com máximas aí de 25 graus e a chuva em cinco dias não deve somar 10, 15 milímetros na região sul, ou seja. Uma boa janela de tempo firme para o produtor avançar com os trabalhos em campo e a tendência que nos próximos 10, 15 dias o tempo seja predominantemente firme, o que vai aí acelerar em muito, principalmente a semeadura do arroz e também do feijão, principalmente no Rio Grande do Sul.